São passagens assim, são bastante passagens boas que a gente lembra e com alegria. Mas o ponto principal que eu quero falar, não para falar muito, é que eu amo a senhora, tá bom? Eu amo a senhora, apesar de qualquer coisa, eu amo a senhora. Um beijo, minha mãe. Até mais. Que nos ensinou foi o amor, e graças à sua bondade, empatia, paciência, perseverança, nos fez aprender que o mundo pode ser melhor. E é este o mundo que queremos para nossos filhos. A Senhora nos ensinou a melhor e mais forma de amor, de ser humano, bondoso, carinhoso, justo e menos egoísta. Sentimos que somos filhos de alguém muito especial. Mesmo com a dificuldade da vida, sempre se preocupou em nos dar o melhor que podia. E com tanta dedicação, nunca sentimos medo de enfrentar as diversidades da vida. Queremos que saiba o quanto você é importante para nós, sem deixar de lembrar de todas as suas inúmeras qualidades e de todo o desvelo que tem com seus filhos. Consequences, and I don't hold my tongue, and I know that it may be wrong, but I say things I think I know.
I know it's hard to be alright. It's okay, cause I know we'll be better. I know we'll get better in time. I know it's hard, girl, please don't cry. It's okay, cause I know we'll be better. I know we'll get better in time. When I know we'll get better in time. Better in time.